Vamos fazer um passeio dentro de Tapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Gutiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Com relação a uma questão que também nós já percebemos, assim, o crescimento em cidades como Sentinela do Sul e Cerro Grande da criminalidade, toda semana tem algum fato, ou semana passada houve esse homicídio que a senhora citou agora há pouco. É, a situação de Sentinela e de Cerro Grande é interiorização do crime? Na verdade, eu tenho ficado muito preocupada com Sentinela, porque Sentinela a gente percebe um aumento da criminalidade, um aumento recente da criminalidade, e isso se deve à ausência do Estado, porque na verdade Sentinela não conta com uma delegacia de polícia, TAPES atende. A Brigada Militar também, né, acaba tendo que se dividir para atender os municípios. Existe uma certa extensão territorial, porque daqui para chegar lá, né, não é tão fácil assim. Então acaba a cidade ficando desprovida de policiais e isso fomenta, né, a criminalidade. A gente tem tentado, né, atender, sei que a Brigada Militar da mesma forma, mas existe essa dificuldade. Cerro Grande, eu inclusive estou respondendo pela delegacia de Cerro Grande. Sim, sim. E Cerro Grande a gente pelo menos conta com um efetivo razoável, né? Hoje o efetivo da Polícia Civil de Cerro Grande ele é quase o mesmo de Tapes. Então, isso já dá uma ajuda maior, né? Principalmente na resolução dos crimes. Então, eu acho que Cerro Grande ainda se encontra numa posição melhor do que Sentinela, que não tem delegacia de polícia. A gente percebe que aqui toda a região, são regiões muito próximas, né? Essa nossa região daqui, né? Dessa proximidade, Camaquã, Sentinela, essas cidades menores também, até Barra do Ribeiro, as cidades são muito interligadas, existem muitas rotas internas. Então, a criminalidade hoje nas cidades da nossa região, ela é muito próxima, né? Ela é muito próxima. Então, os autores de crimes normalmente numa cidade cometem nas outras também. O interessante é que a polícia também é interligada, né? Então, a gente também trabalha em conjunto e aqueles suspeitos, né, que a gente tem, a gente está sempre em comunicação, divulga para uma delegacia, divulga para outra. Os delegados, muitas vezes, são os mesmos que atendem uma delegacia e outra, né? Então, isso também facilita na identificação desses autores. Então, seguidamente, a gente consegue efetivar, né, prisões, identificar esses autores que têm agido em mais de uma cidade. É importante também destacar que a polícia civil aqui da regional de Camaquã, ela tem tido uma produtividade excelente, ela é a regional mais produtiva hoje do estado em termos de quantitativo de procedimentos, indiciamentos. Então isso é muito interessante, em que pese a nossa criminalidade que seja elevada, a gente ainda tem a sensação de que... Consegue dar essa resposta. De que consegue dar uma resposta positiva para a sociedade. Então, isso é importante que se diga, né? Porque isso é avaliado em cima de dados, né? Em cima de são trabalho, opiniões, é dados. É trabalho efetivo, né? E, em que pese não exista uma cobrança para que a gente apresente esses resultados. O resultado ele acaba fluindo naturalmente, justamente em vista do empenho dos policiais que hoje trabalham aqui nessa região. E eu acho que até da parceria, né? Da cooperação entre as delegacias, enfim, entre os delegados. Então isso é bastante interessante.